primeiro dia? Bem-vindo a Paramount Plus. Quem está procurando? Spock? Mais alguém? É, estamos fazendo muitas séries e filmes novos. Vai ser mamão com açúcar. O Jack vai te mostrar tudo. Não se preocupa, Uma. Deixa comigo. Quem é o primeiro? Stan, Kyle, Kenny, Carson. O Master Chief. Eu trouxe seu expresso. Ou era um macchiato. E eu vou deixar isso aqui. Próximo. Christina Ricci, Yellow Jacket. A gente não vai parar. Ei! Quem é agora? Miranda Cosgrove. Undertow Kilsman. Sem açúcar, né, cara? Novinho. Você é meio especial, né? O Spock disse que pediu um chai latte com leite de aveia. E você ainda não viu nem a metade. Pra tudo que você procura, tem Paramount Plus. Esse aqui é do novinho.